Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio, esta é a segunda parte da nossa aula de Sistemas Digitais ET005, reposição da aula presencial do dia 26. Hoje é o dia 28 de junho de 2023. Neste momento são precisamente 19 horas e 42 minutos. Na primeira metade, estávamos falando sobre as tecnologias para circuitos digitais. Então, vamos aqui ligar a nossa câmera superior. Aí está. E vamos ver aqui se o áudio aqui também está sendo gravado aqui. Ok. Então, vamos fechar aqui o clipe. Ok, então tínhamos parado aqui. Ok. Então vamos ver o que temos aqui pela frente. Lógica CMOS, aqui vejamos. Qual é o número do item? Esse aqui é o 7. Então agora tem que ser o 8. Vamos tirar aqui. Então aqui é o item 8. Lógica CMOS. Quais são as tecnologias que nós temos para CMOS? Nós temos o Standard Logic. Ah, eu pulei. Ah, não. Não pula não. A gente viu o TTL. Ué, mas cadê o TTL aqui? Ah, tá aqui. Ok, isso aqui foi explicado no começo do semestre. Ok. Vamos ver aqui. Vejamos. Você tem o Standard Logic. Tem a lógica programável. Microprocessadores e microcontroladores, MIPs e MCUs. Nós temos o ASIC, Application Specific Integrated Circuit. Então, esse standard aqui é o que os alunos veem nas escolas aí, é o ponto de partida. Aqui já é especial, vamos dar uma atenção maior a isso. Mas antes, vamos ver aqui os níveis de personalização. Nós temos o Full Custom, onde a definição é feita em nível de transistores. Então você escolhe onde os transistores vão ficar. Você não pode escolher as características dos transistores, porque quem define isso é o fabricante. Vamos ver aqui. Vamos colocar aqui. Vamos ver aqui. Não é possível alterar as características dos transistores. Essas características são definidas pela tecnologia empregada pelo fabricante. Só um minutinho, pessoal, que a gripe aqui não tá fácil, já retornamos aí. Estamos de volta, vamos ligar a câmera. Pronto.
Agora aqui no semi-custom, aí você escolhe onde as portas lógicas vão ficar, mas você não escolhe o que tem dentro de cada porta lógica. O standard cell é a definição em nível de células, que são blocos funcionais. Aqui, vamos ver aqui, células ou blocos funcionais. E tem aqui o Programmable Logic, que é definição em nível de matrizes. Vamos ver aqui. Aqui, ó, vamos colocar numerado. Vamos lá. Tecnologia full custom é a que oferece maior liberdade para sistemas digitais, porém é a que implica em maior custo de prototipagem. É, você fez o protótipo, né? Que é o seu ponto de partida, né? É o primeiro, né? Digamos assim. A tecnologia standard, cell, é a que oferece menor liberdade para sistemas digitais, porém é a que implica em menor custo de prototipagem. Ok. Agora, a tecnologia programmable logic. Vamos ver aqui. É um tipo particular de tecnologia standard cell. Ok. Então, daqui está, aqui estão os três tipos aqui. O full custom, a ligação dos transistores é personalizada, porém não é possível aquela ligação entre os transistores, né? Os transistores é personalizada, porém não é possível modificar as características dos transistores. Semi-custom, a ligação das portas lógicas é personalizada, porém não é possível modificar as características das portas lógicas. Standard cell, a ligação dos blocos lógicos é personalizada, porém não é possível modificar as características dos blocos lógicos. Ok. Vamos ver aqui. Podemos colocar aqui a Programmable Logic. Vamos ver aqui. Uma tecnologia standard cell onde algumas células são programáveis. Pronto. Vamos ver aqui. Então aqui ó, na full custom você tem maior custo de protótipo, porém menor custo unitário. Mas você tem maior tempo de projeto e maior complexidade. Ah, e aqui também dá para colocar aqui uma outra característica aqui, que é a performance do produto.
No full custom, ela é maior. Então você maximiza, né, a performance, você otimiza o sistema. No standard cell é menor, né? Porque você não pode personalizar, né? Você não pode maximizar aqui. Vamos ver aqui, só um minutinho. Cadê aqui a figurinha aqui? Tabela. Agora aqui eu vou ter que tirar a autoformatação aqui. Seria aqui comparação entre full custom e standard cell. E aqui para quem que ele é recomendado aqui, ó, recomendado. O full custom aqui é para grande produção. E o standard cell é para pequena produção. Ok. Quando eu falo em grande produção, são vários milhões de unidades. Deixa eu pegar aqui meu remédio para garganta aqui, o óleo de hortelã. Só um minutinho. Vamos ver aqui. Já estamos em processo de melhora aqui da gripe. A minha voz melhorou bastante de ontem para hoje. Vamos ver aqui os exemplos de células. Você tem o somador, decodificador, codificador, multiplexador, demultiplexador, comparador, deixa eu ver aqui, conversor AD, conversor paralelo, tem mais aqui, tem aqui, ó. Registrador série, registrador paralelo. Deixa eu ver aqui. Aqui vamos ter que mudar alguma coisa aqui de ordem aqui. Para caber ali. Então aqui nós temos um exemplo de bloco. Será que se eu pegar essa figurinha e levar para cima aqui, aí vai caber? Vamos lá, vou pegar aqui a legenda. Não coube aqui, vamos ter que reduzir. Exemplo de arquitetura standard cell. Ok. Vejamos aqui. Aqui, características aqui, ó, o tamanho é uniforme. Profundidade do poço. Vocês lembram do poço aqui? Que era o poço? Na verdade, em português é que seria ilha. Olha só, isso daqui é um poço P+, isso aqui é um poço N+, poço P+, poço N+, aqui. Isso daqui é uma ilha, que é esse UL aqui, ó. Então no standard cell, essa ilha aqui tem profundidade constante.
Vamos lá. Aqui alimentação. Aqui. Então a porta NAND, NOR, NAND de 3 entradas, NOR de 3 entradas. Eu já dei aula disso no passado, no ano de 2005, 2006, lá na UEL, lá na Universidade Estadual de Londrina. Eu dei aula sobre isso daqui. Ah, mas agora muita coisa eu já esqueci, porque eu nunca mais voltei a ver isso. E também porque 17 anos depois, muita coisa aí ficou desatualizada. Vamos ver aqui. Só vi aqui um recado aqui, peraí. Vamos lá então. Então aqui é o inversor ACI, não sei o que é ACI. Aqui é o LET. Esse aqui é um flip-flop, mestre escravo. Ok, então você tem esses blocos prontos já, não tem que ficar esquentando a cabeça. É só escolher onde você vai ligá-los. Aqui esse VLSI, a gente vai ver daqui a pouco, que é o Very Large Scale Integration. Veremos depois isso aí. Ah, tem mais coisas aqui. Vamos ver aqui. A imagem ficou ruim aqui, né? Eu podia ter dado uma melhorada aqui nessa captura aqui, mas fica para depois. Por que que ele não aceita aqui? Caramba, que coisa chata. Pronto. Cadê aqui? Vamos ver aqui. Tem que resolver o problema do microfone para as lives. Tem tido pouca gente ao vivo porque o microfone lá que vai para a Twitch está muito ruim. Tem que ver o que está acontecendo ali. Deixa eu ver aqui, peraí. Eu nem me lembro de onde que eu tava aqui. Aqui, pronto. Exemplos de células. Ok. Agora aqui, isso daqui é registrador Datum aqui. Vamos ver aqui. Célula de flip-flop Datum para arquitetura standard cell. Olha só, hein? Incrível que eu dava aula sobre isso daí. Usando o LEDIT Layout Editor. Cadê o raio problematizador aqui? Olha só. O que é o clock que VDD, GND. Aqui, ó, aqui é entrada D. Aqui é entrada D. Aqui é clock. Aqui é o menos clock. Tem dois clocks aqui. Aqui é o Q. Cadê o Q barra? Não tem Q barra aqui? Não tem Q barra, mas tudo bem. Vamos ver aqui agora. Aqui
Aqui um resumão aqui. Vamos pegar aqui. Opa. Vamos ver aqui. Por que está dando esse problema aqui com a formatação aqui? Vamos ver aqui. Isso aqui é uma síntese das tecnologias. Sistemas digitais aqui. Então você tem a lógica padrão. Você tem a TTL, CMOS e ECL. A ECL a gente não abordou, né? Que é a Emitter Coupled Logic, lógica de emissor acoplado. Continua sendo usada, ela não está em desuso. Mas aqui em sistemas digitais, aqui tem o ASICs aqui, né? Que é o Application Specific Integrated Circuits. Então, você tem aqui ó, células padrão, é uma outra tecnologia. Tem aqui ó, o full custom, totalmente personalizado. E aqui ó, o gate array, arranjo de portas, que eles chamam aqui de PLDs aqui. Mas eu prefiro usar uma outra definição aqui, ó, porque você tem três tipos aqui, ó, PLD, CPLD e FPGAs. Então, aqui ó, CPLD e FPGA seria do tipo High Complexity. Programmable Logic Devices. Então são três tipos, né? PLD, CPLD e FPGA. As CPLDs aqui, ó, podem ser aqui EEPROMs. Essa aqui está em desuso, né? Que era gravável com infravermelho. Tem a EEPROM, que é a Electric Reusable Programmable Read-Only Memory. E a Flash, nós falamos sobre isso daqui. Aqui as FPGAs, aqui seriam as SRAM flash antifusível. Aqui, isso aqui na verdade, isso que está aqui embaixo é a tecnologia de gravação. Mas não quer dizer que as CPLDs sejam só isso daqui, ou que as FPGAs sejam só isso daqui. Aqui nós temos apenas aqui a tecnologia de gravação deles. Ok. Vamos prosseguindo aqui. Níveis de integração. Aqui vai de pequenininho aqui, pô, vai de pouca integração para muita integração. Então tem o SSI, que é o Small Scale Integration, MSI, Medium Scale Integration, LSI, Large. Podemos até tabular isso aqui. Large Scale Integration, o VLSI é o Very Large Scale Integration, e o LSI, que é o Ultra Large Scale Integration. Vou ajeitar aqui. Pronto. Tem alguém aí ao vivo aí? Dá um alô no chat aí, por gentileza. Se tem aí alguém ao vivo. Deixa eu ver aqui. Não, não, não estou reconhecendo aqui ninguém. Então vamos lá. Aqui é a quantidade de portas, mas tudo bem. Isso aqui é arbitrário, depende muito do fabricante. Isso aqui também é informação de uns 10 anos atrás. Então pode ser que seja desatualizado. Aqui também, ó, é a escala de evolução. Só que ele vai só até 2012 aqui, né? Então já está bem defasado aqui. Então começa aqui em 2004, aqui, ó. A tecnologia era dada em nanômetros. Esse valor aqui é a largura da porta, é a distância entre dreno e fonte no transistor. Então esse valor aqui, ó, em nanômetros, aqui, ó, nano é 10 elevado a menos 9 metros. Então um nano aqui é um milésimo de micrometro. Então vamos ver aqui. Aqui. Então, aqui está a porta, o óxido de porta. Então aquele valor em nanômetros é essa distância aqui, ó. Quanto menor é essa distância, mais alta é a tecnologia, maior é o nível de integração.
Mais coisas podem ser postas dentro do mesmo chip. Vamos lá. Agora, o que é MTR? Não sei. Aí foi aumentando aqui, ó. A CPU aqui, ó, é 250 MHz, depois 500 MHz, 700 MHz. O meu primeiro computador, um 386SX, era de 20 MHz. Vamos ver aqui, 700 MHz. Aí 2 GHz. Acima de 2 GHz. Isso naquela época, né? Hoje já deve estar bem acima disso. Vamos pegar aqui a tabela aqui. Tabela 2. Níveis de integração. Inclusive aqui mudou o assunto aqui. Aqui mudou o assunto, né? Então aqui são os níveis de integração. Nove níveis de integração. Vamos ver aqui a evolução. Tá dando problema aqui no Word aqui. E deu aquele problema de novo. Ele não aceita aqui, ó, editar aqui. Então vamos ter que salvar isso aqui e abrir novamente aqui. E aí quando a gente abre de novo, aí dá aquele bug lá, né, que a gente já viu, né? Vamos ver aqui. Vamos fechar aqui. Vamos ver se vai aparecer na tela aí. Não. Enquanto isso, deixa eu ir descendo aqui para ver aqui onde que nós tínhamos parado. Agora, aqui. Cadê aqui a figurinha aqui? Eu tô vendo aqui pra você, tá dando uma travada aí. Vamos ver aqui a evolução. Ok. Tecnologias para programação. Tem a tecnologia de fusível, que é o mais usado, e tem a de diodo, parece que diodo está em desuso. Vamos ver aqui. Então aqui é tecnologia de programação.
Tecnologias de programação. Vamos ver aqui. Então, aqui é o 10. Então, a gente marca dessa forma aqui, ó. Você tem aqui as duas linhas aqui, né? Se cruzando aqui. E entre elas, você tem aqui o fusível dando contato. Então, essa bolinha aqui indica que o contato está preservado. Ah, não, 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 minto. Essa bolinha aqui diz que é um contato fixo, é um contato perene, que não tem como programar. Agora esse X aqui, ó, indica que é um contato, feito por um fusível, mas ele pode ser queimado. Você pode queimar o fusível, mas ele ainda não foi queimado, então ele continua fazendo o contato. Então, eletricamente ou digitalmente são aqui a mesma coisa. E aqui a gente usa esse shorthand notation. O que que é isso? Vamos ver aqui. O que é o shorthand notation? Ao invés de ligar aqui as entradas aqui, ó, a gente põe dessa forma aqui, ó. Torna o desenho mais simples. Então você põe uma única linha. Olha aqui, ó. Que é usado aqui na lógica de gate array, a lógica de arranjo de portas. Deixa eu beber uma água aqui. Vamos ver aqui. O fusível de estado sólido é obtido a partir de uma trilha no circuito integrado com espessura muito fina. No processo de programação, o chip recebe uma tensão elétrica superior à tensão de operação normal. Quando desejam-se queimar o fusível, a trilha é submetida a uma densidade de corrente elétrica J muito alta, provocando a deterioração, aqui, provocando aquecimento e deterioração da trilha e o aumento da sua resistência. Esse processo é irreversível. A matriz de fusível compõe uma PROM. Ok. Então, vamos ver aqui. Os tipos aqui, ó, de dispositivos programáveis aqui, ó. Nós temos o Simple Programmable Logic Device. SPLD. Nós temos o Complex Programmable Logic Device, que é o CPLD, e o Field Programmable Gate Array, FPGA, que é o mais usado hoje em dia. O SPLD, que é o Simple aqui, que é o que nós vamos ver com mais profundidade. Ele tem aqui a matriz de entrada e a matriz de saída. É bem semelhante àquilo que nós já vimos em nossas aulas, na sala de aula. Você tem aqui, ó, o tipo 1, que é o puramente combinacional. Não possui flip-flops. E o tipo 2, que é o sequencial, possui flip-flops. Vamos até colocar aqui. Aqui é que pode estar ligada ou não a uma rede de flip-flops. Vamos escrever aqui. A SPLD puramente combinacional retrata o conceito de PROM. Vejamos aqui, nós temos também aqui, ó, o tipo AND/OR, que é a análise de uns, que é a mais usada, e a OR AND, que é a análise de zeros, que é menos usado. E é muito raro encontrar, aliás.
Ok. Que é isso aqui? Não sei o que é isso aqui. Então aqui está aquela figurinha que a gente já comentou nas nossas aulas. Então aqui você tem a matriz end na entrada e a matriz OR. Análise de uns, né? Isso aqui pode ser ou não canônico. Eu prefiro falar só em produtos aqui, ó. Porque se você fala em termos, está dizendo que é canônico. E nem sempre é canônico. Vamos pegar aqui a legendinha aqui. Vou colocar aqui. Então aqui nós temos o contato fixo e contato programável. Exemplos de portas com representação short range. Ok. Vamos pôr aqui notation aqui. Os dois blocos de uma SPLD. Vejamos aqui as tecnologias de gravação em SPLD, Program Memory. É, memória de programação, né? O nome é cabível. Nós temos aqui a Read-Only Memory, que é a ROM. Vejamos aqui, lotes muito grandes. Ah, ok, vamos ver aqui. Então, aqui. Produzir travou aqui, tá salvando aqui. Um circuito integrado com alguma programação na forma de ROM. É o modo mais caro de produzir este chip. A matriz é enviada para o fabricante que encarrega-se de redesenhar o layout. Poxa vida, gente. O teclado aqui tá com algum problema. De todas as etapas de fabricação do chip. Vamos ver aqui. Por outro lado,
Uma programação construída em nível de layout é a que produz chips com a maior qualidade. Aqui vamos ver. A programação possui grande longevidade. Vai durar muito tempo até começar a dar problema. Ok. Vamos ver aqui. Você tem aqui a Programmable ROM, que é pronto, com fusíveis, que é muito usado. Tem a Programmable Logic Array, tem a Programmable Array Logic e a Generic Array Logic. Vamos ver aqui. Vou dar aqui um espaçamento aqui. A PLA, PAL, e vamos ver aqui, as PLA e PAL também podem ser obtidas em nível de layout, promovendo a redução no custo de fabricação. Porque já existe um modelo, né, para os layouts, né? É só mudar a parte que concerne a programação feita pelo usuário. Ok. Vamos só dar uma olhadinha aqui. Então aqui é o Full Adder. Vamos pegar aqui a legenda. O Full Adder em uma SPLD. E aqui tem um decoder, a gente já vai falar mais sobre essa questão aqui do decoder. A ROM é gravada pelo fabricante do circuito integrado em nível de layout. A ROM é uma PLD que possui a melhor performance. Software para gravação de eu não falei aqui, né, da GAL aqui. GAL, Generic Array Logic. Então é uma PAL aqui, ó, é reprogramável. Então deve ter alguma EEPROM ali, provavelmente. Deixa eu ver se tem aqui a imagem do Palasme. Ah, tem aqui. Só queria ver se aqui a logomarca ou uma versão mais nova. A gente usou lá na faculdade isso daqui. Eu consegui uma imagem, mas tá ruim demais aqui, hein?
Que imagem ruim essa, gente. Os caras não são capazes de fazer uma digitalização de qualidade? Deixa eu ver aqui. Ah, consegui aqui. Foi algum problema no Google. Mas no site. Tá aqui. Tava correto. Então, é interessante que a gente gravava mesmo lá na faculdade. A gente gravava o chip mesmo. Mas lá era engenharia elétrica, né? Então, aqui é engenharia de telecomunicações, então é diferente, né? Então não dá pra querer que seja igual, né? Vamos lá. Apesar de que aqui, ó, é unidade F. Naquela época não existia unidade F. Provavelmente isso daqui é o cara usou um computador moderno, um emulador de DOS, provavelmente. Não é uma imagem daquela época. Cadê? Aqui também tinha uma outra imagem aqui. Cadê? Não tô vendo aqui. Tinha visto uma outra imagem aqui, mas. Ah, aqui. Não. Ih, gente, tá travando aqui. Travou aqui, pessoal. Não consigo agora que dá o. Ah, aqui consegui. Da Alt Tab. Aqui dá pra ver que eu, aqui pelo menu aqui ele tá usando o Windows. Mas é o Windows 3.1 ou 3.11. Ele usou pra fazer a captura da imagem. Mas ok, mas se como for dá pra ver aí os recursos. Tem uma outra imagem aqui. Não, mas aqui já é outro software. Então vamos lá. Vou colocar aqui a figurinha aqui. Então eu dei mais ênfase nesse software aqui porque foi o que a gente usou lá na faculdade. Com certeza já não é mais esse software que eles usam lá, né? Com certeza, já foi atualizado. Eu tinha visto aqui também aqui uma foto aqui de um módulo gravador aqui. Copiar imagem. Aqui está, então você coloca o chip aqui, gira a manivela e pronto. Vamos lá. Gravador de EEPROM e GL. Porque a GL tem uma EEPROM dentro, né? Aqui é um exemplo aqui de como que é a programação. Aqui, mas eu não vou entrar em detalhes, até porque eu também já não lembro de mais nada. Isso aqui foi tanto tempo atrás. Não
Não tem como lembrar. As lembranças são muito vagas. Eu lembro que eu mesmo, eu programei isso aqui, porque tinha as tarefas, né, que o professor mandava, mas perdeu-se no tempo. Era o professor, na época era o professor Castanho. Será que eu consigo pegar aqui? Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. É Unesp Bauru, Engenharia Elétrica Castanho. Vamos ver aqui. Aqui. O cara foi meu professor. Será que ele tá lá ainda? Olha lá. Será que ele tá lá ainda? Vamos ver aqui. Bom, tem aí o telefone aí, mas. Deixa eu ver aqui se. Eu tô vendo aqui as imagens, que saudade, viu? Que saudade mesmo. Mas eu não consegui imagem dele aqui não. Então deixa quieto, vamos lá. Mas o cara tá lá. Agora vamos ver aqui então a SPLD. Eu perdi o raio aqui, né? Perdi o raio. Aqui é exemplo de programa para Palasme. Vou pegar aqui o raio. Então aqui ó, os tipos aqui ó, de SPLD. Então você tem a matriz de entrada e a matriz de saída. Então aqui nós temos. Deixa eu só ajeitar aqui. Ajeitar um pouco aqui. Desorientado aqui, vamos ver aqui. Pronto. Agora o Word travou aqui, não consigo mais voltar. Então aqui ó, na ROM a matriz de entrada é fixa e a matriz de saída é fixa. Então você não pode programar nada. Na PROM a matriz de entrada é fixa e a matriz de saída é programável. Na PAL a matriz de entrada é programável. E a matriz de saída é fixa. E na PLA, a matriz de entrada é programável e a matriz de saída é programável. As duas são programáveis. A gente vai ver aí como é que a gente usa isso. Deixa eu pegar aqui a marcação de tabela aqui. Caramba, cadê aqui a aquela tabela lá? Aqui. Tabela 3. Os quatro tipos de SPLD. Pronto. Mas pessoal, já deram aqui ó, 56 minutos, passamos nosso tempo. Então na próxima a gente continua. Para quem segue uma cadência linear, a gente vai prosseguir esse assunto na mecatrônica, na reposição da aula de quarta-feira, dia 28, ontem. Então, aliás.
Ah, hoje é dia 29, agora que eu vi aqui. É, hoje é dia 29, mas agora já foi. Então, mas na reposição da aula do dia 28, da mecatrônica, a gente vai prosseguir com esse assunto aqui. Então, fiquem aí atentos. Até a próxima, pessoal. Tchau.